Deus está aqui, Deus está aí. Que privilégio poder estar começando mais o Magão 11, que é relacionado à fé. É fé, tudo é fé aqui no Magão 11. Aqui oramos pela fé, estudamos a palavra pela fé, sabemos aguardar as coisas, não é verdade? Aprendemos a ter paciência. Eu sei que muita gente está esperando nova série, histórias, mas nós precisamos cumprir a nossa tarefa com os personagens da Galeria de Heróis em Hebreus capítulo 11, e estamos fazendo isso, e eu estou muito feliz, graças a Deus nós estamos conseguindo cumprir a tarefa de uma forma muito boa, e eu agradeço a todos vocês que estão acompanhando com amor, com paciência, anotando as coisas com carinho, aprendendo junto comigo. Então, primeira coisa hoje, vamos orar. Obrigado, Senhor, por esse momento maravilhoso. Obrigado, meu Deus, pela oportunidade de estarmos aqui. Obrigado, Senhor, por teu amor, tão sublime amor que nos coloca aqui. Obrigado, Senhor, pelos testemunhos vibrantes que recebemos relacionados ao H11, as orações que fazemos aqui, a inspiração por meio do teu Santo Espírito que vem, Senhor, aqui no estúdio e nos leva a intercedermos por pessoas que estão vivendo muitas vezes uma agonia na sua vida, e tu tens agido, Senhor. Obrigado, Pai. Aproveito para te pedir por aqueles que hoje estão precisando de milagre. Alguns, Senhor, que já receberam um diagnóstico, um resultado de exame, nada bom. Há necessidade de confirmações, e enquanto isso, Senhor, trabalha. Que da próxima vez que venham ir a um médico, o médico possa se espantar, o médico possa dizer: aqui há algo diferente, aqui há algo bom, aqui há cura. Porque eu estou orando, Pai, em nome de Jesus, o teu filho amado. Cura, cura agora. Em nome de Jesus, que haja cura. Amém, Senhor. Amém. Dou graças a Deus pelo trabalhar dele. Obrigado você que está aqui. Só um lembrete, gente, alguém perguntando, e as cartas? Bom, nós vamos pegar as primeiras 10 cartas pela data de postagem. Então não se preocupe, a gente vai esperar direitinho, tá bom? Pela data de postagem. Se alguém lá no Nordeste, né, postou primeiro, vai ganhar o livro. 10 primeiras postagens, né, vão ganhar o livro Sou Hipernicômen. Mas é muito bom você escrever, não pensando só no livro, escrever relatando o milagre, escrever, porque eu vou abrir a sua carta aqui e a gente vai ler a sua cartinha, vai ser muito bom. Escreva, né, do modo antigo, uma cartinha e mande, tá bom? Então nós vamos esperar para fazer isso, as 10 primeiras, para declararmos as 10 primeiras, né, para dar tempo das cartas chegarem lá do Nordeste, do Norte. Vai ser pela data de postagem, tá bom, gente? Endereço está aqui, vamos lá. Números, nós estamos em números agora. E vamos ao capítulo 13, porque eu falei a vocês que vamos nos aproximando do final da história do grande Moisés. Se eu posso dizer assim, né? Final da história. Mas precisamos ir até o ponto onde temos que terminá-la. E números 13 retrata algo muito extraordinário. Aqui é uma manifestação de fé muito forte, por parte de dois nomes. Muitos nomes que talvez você, né, Samua, se eu falar Samua, ou se eu falar Jigueal, se eu falar Palti, se eu falar Gadi, se eu falar Setur, Nabi, Jeuel, nomes que aqui estão e que
não tem significado, mas se eu falar Caleb, se eu falar Josué, a coisa muda, não é verdade? Nomes com um significado poderoso. Nomes que retratam fé. E eles faziam parte da mesma caravana desses 12 que foram espiar a terra. Aqui começa no verso 1 do capítulo 13 de Números. E falou o Senhor a Moisés, dizendo: envia homens que espiem a terra de Canaã, que eu hei de dar aos filhos de Israel. De cada tribo de seus pais enviareis um homem, sendo cada qual maioral entre eles. Vejam, todos os nomes escolhidos aqui eram maiorais, eram importantes. Josué a gente já começou a ver, destacando-se. Aquele rapaz que servia Moisés. Quanto aprendizado para Josué, hein? É. Todos tendo a mesma oportunidade. Todos vivendo exatamente a mesma situação. Moisés os chama e diz: vocês vão espiar a terra de Canaã. Vocês vão trazer a notícia para nós. Como é aquela terra? O que tem lá? Então vocês vão espiar essa terra. E enviou-os Moisés do deserto de Parã, segundo o dito do Senhor. Todos aqueles homens eram cabeças dos filhos de Israel. Todos. Aqui nós temos algo interessante, porque o próprio Moisés escreve, não é? Tanto Números quanto Deuteronômio. E a gente vê aqui em Números, bem claro, falou o Senhor a Moisés. E lá em Deuteronômio, Moisés diz que o povo chegou e falou. Então, não importa isso, porque a voz que ele ouviu, mesmo se for do povo, como está em Deuteronômio, ele tem como a voz de Deus, ele tem como Deus falando: envie espias para espiar a terra. Então, Moisés tem isso como a voz de Deus. A voz de Deus. Vamos permanecer aqui em Números. A voz de Deus. E Moisés organiza tudo para que eles possam ir espiar a terra. Não custa nada a gente falar os nomes aqui. Um por um. Vamos lá. Começa com Samua. Depois, Safate, Caleb, Jigueal, Oséias, que é Josué, Palti, Gadiel. Ó. Temos Gadi, Amiei, Setur, Nabi, Jeuel. Você pode ler, isso está em Números 13, versos 4 até o verso 15, falando sobre os nomes. Você pode ler e conferir um por um, bem direitinho. Você vai ver, são pessoas escolhidas entre os maiorais das tribos, cada tribo aqui representada, os maiorais, tudo certinho. E algo muito interessante, esses são os nomes dos homens que Moisés enviou a espiar aquela terra. E a Oséias, Josué, ok? Josué. Aliás, o nome Oséias e Josué tem um significado muito parecido ali, muito parecido no hebraico. Então, Josué, filho de Num, Moisés chamou Josué aqui. Oséias, filho de Num, Moisés chamou Josué. É? Enviou-os, pois, Moisés a espiar a terra de Canaã e disse-lhe: subi por aqui, para a banda do sul, e subi a montanha, e vê de que terra é, e o povo que nela habita, se é forte ou fraco, se pouco ou muito, e qual é a terra em que habita, se boa ou má, e quais são as cidades em que habita, se em arraiais, se em fortalezas, também qual é a terra, se grossa ou magra, se nela há árvores ou não, e esforçai-vos e tomai do fruto da terra. E eram aqueles dias os dias das primícias, das uvas. Assim subiram e espiaram a terra, desde o deserto de Zin até Reob, a entrada de Ramate. Muito interessante. Eu anotei algumas coisas aqui, gente, para compartilhar com vocês. As pessoas designadas que seriam empregadas nesse serviço, um de cada tribo, para que pudesse parecer uma ação
das pessoas em geral, de todo o povo, né? Todo o povo participando, pessoas de importância em suas respectivas tribos, alguns dos chefes de centenas ou milhares para conferir maior crédito a essa missão. Isso fora planejado para o melhor. Para o melhor. Alguns pensam que eles foram nomeados por causa de dois bons homens que estavam entre eles, Caleb e Josué. É constatada a mudança de nome de Josué nessa ocasião aqui. Como falei a vocês, ele era ministro de Moisés, mas embora fosse da tribo de Efraim, havia sido utilizado como general das forças que foram enviadas contra Amaleque. O nome pelo qual ele geralmente era chamado e conhecido em sua própria tribo era Oséias, mas Moisés o chamou de Josué, como símbolo de sua afeição e de sua autoridade sobre ele. Moisés enxergava algo muito bom neste moço, ou agora homem, né? Neste homem. Moisés enxergava algo muito bom neste homem. Parecia que ele ordenou os outros que o chamassem assim e determinou que esse seria o seu nome dali por diante. Oséias significa uma oração por salvação, ou seja, salve, mas Josué significa uma promessa de salvação. Josué significa ele salvará em resposta à sua oração. Tem tudo a ver com Jesus, tudo a ver com Jesus. O nome Josué. Como falei, Oséias, Josué, salvação. Mas Josué vai além. Ele salvará em resposta à oração. Observamos quão próxima é a relação entre orações e as promessas. Alguns pensam que Moisés planejou ao tomar a primeira sílaba do nome Jeová e prefixá-la ao nome de seu assistente e que transformou Oséias em Josué, honrá-lo e estimulá-lo neste e em todos os seus futuros serviços com a garantia da presença de Deus, Josué. Observe bem como a passagem para o próximo nome na listagem de heróis da fé é uma passagem suave. Vocês estão percebendo? Porque já não é mais segredo. Qual será o próximo nome na listagem, na galeria de heróis? Será mesmo Josué? É isso. Mesmo depois disso, ele é chamado de Oséias, Deuteronômio 32:44. Os nomes Jesus e Josué têm o mesmo significado. E esse é o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, de quem Josué era um símbolo como sucessor de Moisés, capitão de Israel e conquistador de Canaã. Havia outro com o mesmo nome que era também um tipo de Cristo, Zacarias 6:11. Josué salvaria o povo de Deus das forças de Canaã, mas Cristo salva do poder do inferno. E vamos ficar um pouco aqui nesse capítulo, as instruções dadas a esses espias. Eles foram enviados à terra de Canaã pelo caminho mais curto para atravessar a região e para avaliar a sua situação. Verso 17 de Números, capítulo 13. Que capítulo 13, viu, gente? Isso. Capítulo 14 já é outra história. Já é outra história. Tem tudo a ver com essa parte do capítulo 13, mas é um outro sentimento. Aqui é um sentimento de novidade, é um sentimento de uma ansiedade boa. Vocês vão lá espiar a terra. E Moisés passa responsabilidade para esses 12 homens, esses 12 espias. E a gente vai ver no que isso vai dar. Tá bom, gente? Vamos orar. Obrigado, Senhor, por esse momento de estudo da Tua Palavra. É tão bom estarmos aqui estudando. Obrigado, Pai, por Josué. Obrigado por Jesus, o nosso Salvador. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Ok. Finalizando hoje, está muito bom. Eu estou me sentindo muito bem. Deus abençoe você aí. Tudo de bom até amanhã, hein?